O Espaço Nissanta começa agora. Não saia daí. Não deixe o sonho de Chorão morrer. Famosos gravam vídeo para tentar impedir que a pista de skate do músico feche as portas. Música e cinema. No Sobe Som de hoje, a banda de Jared Leto está lançando um novo álbum. It's a beautiful life. O Chorão Skate Park corre o risco de fechar as portas. Desde a morte do cantor em março, o local passa por dificuldades financeiras e está com uma ordem de despejo já em processo de julgamento. O Chorão Skate Park fica na Vila Matias, em Santos. Por aqui já passaram skatistas do mundo inteiro. Muitos garotos também começaram na modalidade nesta pista, incentivados pelo músico. Para que esse projeto de Chorão não acabe, artistas e fãs do cantor gravaram um vídeo pedindo a contribuição simbólica de R$1. No vídeo, que circula na internet, é publicado o número da conta bancária. Eu quero manter o sonho do Chorão vivo. Eu quero manter o sonho do Chorão vivo. Eu quero manter o sonho do Chorão vivo. Recentemente, uma campanha, também feita por famosos brasileiros, em um vídeo na internet, tomou proporções internacionais. O ator Ariel, portador de síndrome de Down e protagonista do filme Colegas, tinha o sonho de conhecer o ator americano Sean Penn. Depois do vídeo ter grande repercussão na internet, Sean Penn promoveu um churrasco em sua casa em Los Angeles e convidou todos os atores do filme Colegas. Um por todos e todos por um! Prazer, meu nome é Anderson. Eu tenho 28 anos, sou do curso da FIFES de Educação Física. E um filme que eu achei muito bom foi de Fúria de Titãs. Um e dois, um filme, sabe, sobre a mitologia, fala muito da história sobre o mundo que aconteceu, do passado. Who are you? You can call me Father, if you wish. My father's dead. He's killed by a god. An unfortunate casualty in a war men brought on themselves. Men didn't murder my family. Your brother did. You heard the witch's prophecy. You will not defeat the Kraken, much less Hades. If you continue this journey, you will die. And Argos will still fall. If you're so sure, why are you here? To offer you sanctuary. Your blood is mine, Perseus, and that makes you a god. It's time you came to Olympus and started living like one. I'd rather die in the mud with those men than live forever as a god. You foolish boy. Man's entire existence is a gift of my grace. Somebody created man. You don't know much about us. We live. We fight. And we die. For each other. Not for you. Tell Hades I'll see him soon. I will not make this offer again. Good. Because I'd hate to refuse you twice. Perseus. Wait. It's expensive where you're going. A banda americana 30 Seconds to Mars lança um novo trabalho influenciado por experiências vividas em viagens ao Oriente. Para quem ainda não conhece os rapazes, o Sobe Som de hoje vai falar um pouco sobre a história do grupo, do seu novo álbum e de seu vocalista, Jared Leto, que também é ator. Música.
30 Seconds to Mars surgiu há 15 anos, formada pelos irmãos Leto, vocalista Jared e o baterista Channel. Já possuiu outras formações, mas conta atualmente, além dos irmãos, com o guitarrista sérvio Tomo Milicevic. O quarto álbum de estúdio da banda chama-se Love, Lust, Fame and Dreams e foi lançado mês passado. O vocalista declarou em entrevista a uma emissora de TV que o trabalho é completamente novo para eles, tanto musicalmente como em termos criativos. São 12 faixas inéditas e a primeira música de trabalho, Up in the Air, já ganhou o clipe. O primeiro álbum, que levou o nome da banda, vendeu cerca de 2 milhões de cópias em todo o mundo. A propósito, o nome da banda, que em português significa 30 segundos até Marte, foi tirado de uma tese científica. Para o grupo, tem um significado contemporâneo, onde se tem apenas alguns segundos para fugir do ar mundano. A Beautiful Lie é o segundo álbum. Foi gravado em 5 continentes diferentes. As canções falam sobre mudanças e emoções, focando mais em questões humanas. Foram utilizados muitos efeitos de sintetizadores. A música que deu nome ao disco teve um vídeo gravado na Groenlândia buscando um alerta para o aquecimento global. Em 2009, eles lançaram o terceiro álbum, This Is War. O disco tem uma veia mais progressiva, traz arranjos experimentais e mostra a plena forma da voz de Jared Leto. Aliás, além da voz, o líder da banda também empresta seu rosto a muitos papéis nas telonas. Quem é fã da sétima arte, com certeza já viu Jared Leto em grandes filmes como Clube da Luta, onde a beleza do cantor incomodou o personagem vivido por Edward Norton. I am Jackson Flame's sense of rejection. Leto começou a atuar aos 21 anos e participou de seriados norte-americanos. O mais recente papel exigiu que ele emagrecesse 13 quilos. O filme ainda não tem data para lançamento no Brasil. O cantor-ator também viveu de personagens históricos, como o assassino de John Lennon e o amor de Alexandre, no filme do mesmo nome. Já em Senhor das Armas, Jared Leto foi irmão de Nicolas Cage. You're a good brother. You're a good brother, Yuri. Okay. All right. Good brother. All right, get out of the car. Okay.
Get out of the car. Third Second to Mars já foi alvo das críticas, talvez pelas imagens das fãs que curtem a banda apenas pela beleza do vocalista. Jared Leto declarou recentemente à revista Rolling Stones que não vai passar a vida a tentar silenciar os críticos e que o novo álbum é um novo capítulo na carreira da banda e vai pegar muita gente de surpresa. Por hoje é só, mas amanhã tem mais. Eu espero você!